fazer uma maquiagem diferente porque eu uso sempre aqueles tons neutros, então optei por cores mais vivas. Como a gente já está na primavera e já está quase no verão aqui em Portugal, eu optei por cores mais vivas e então utilizei esse azul e um rosa aqui no côncavo. E eu espero que vocês gostem muito dessa maquiagem. Eu ainda não tinha feito assim uma maquiagem bem, como eu posso dizer, viva. E eu espero que vocês gostem, que usem. E bora lá começar. Vou passar o primer da Kiko. Vou pegar essa sombrinha aqui do meio. Ela é um rosinha choque, meio quente. Eu vou esfumar essa zona aqui toda do côncavo. Do canto externo ao canto interno. Agora vou pegar este azul aqui, que é o azul metálico, e vou passar na minha pálpebra. Este pincelzinho é ótimo. E ele é bem diferente, não sei, eu gosto muito dele. Vou passar essas cores bem escuras, eu utilizo mais este pincel do que o pincel de pálpebra. Agora vou pegar esse azul aqui, é um azulzinho mais escuro. E vou passar aqui no canto externo do olho. Agora com o pincel esfumar, vou esfumar de novo esse marcado entre o rosa e o azul. Essa sombrinha, esse rosa quente, vou pegar o pincel lápis e vou passar aqui debaixo dos meus cílios inferiores, rentinho a linha de água. Vou pegar agora essa corzinha que é um roxinho claro. Eu vou passar aqui no cantinho interno do olho. Agora eu vou fazer o eyeliner, o meu é da Kiko e é em gel. E já volto. Já coloquei meus cílios postiços e agora bora lá passar o rímel. Bom, gente, escolhi esse da Flamay e vou passar nos meus cílios inferiores. Agora vamos passar ao batom. Eu escolhi esse da Stradivarius, que ele é assim um rosa quente e é bem clarinho, uma ótima opção para esta primavera-verão. Usem bastante no fim de semana, onde vocês quiserem mesmo. Um beijão enorme e até à próxima.